Boa noite. Gostaria de saber onde é que vai passar a janela? Penha Clube. Porquê Penha Clube? Sei lá. Não sei, pá. Tinha motivo especial? Não. Tinha montes de festas para ir, mas... Penha Clube saiu assim. Deve ter algum motivo especial para ir ao Penha Clube. Vou com amigos, é um motivo especial. Que é para não andar sozinho. Não, vou com um grupo de amigos. Decidimos ir para o Penha. O que gostaria que acontecesse diferente em relação ao ano em curso, ao ano de 90? Tudo diferente. Em que aspecto? Pá, não sei explicar. Queria que tudo fosse diferente. Pá, não... Boa noite. Boa noite. Boa noite. Aí, não. Gostaria de saber o que é que vai fazer na passagem de ano. Talvez dançar, comer, beber. Algum sítio especial? Talvez o Penha. Porquê o Penha? Não sei. Faço ideia. Mas vai sozinho? Acompanhado? Vou acompanhar. Grupo de amigos? Sim. O que é que gostaria que acontecesse diferente em relação ao ano em curso? Gostaria que acontecesse, não sei. Não gostaria de melhoras? Sim, talvez. Where do you think you're going? Don't you know it's dark outside? Where do you think you're going? Don't you care about my life? Onde é que vai a passagem de ano? Já, senhor. E qual é que vai ser o sítio? Será ali na Penha Clube. Penha Clube? Porquê Penha Clube? É um sítio muito, muito bom e é um sítio que dá muito para curtir e é um sítio que gosto de lá estar e gosto de dançar e é uma coisa muito bonita. Vai na Penha. We'll be right back.
Fira de Buna Gente, melhor ano de 90 para todos. O ano de 89 já era às 2, vamos até às 10 da manhã, com toda a gente aqui na nova década de 1990. Chica para bailar, chica para gozar, chica para bailar.
todos a seguir. Força que vem música! I want to be a part of it.
a Dani Variações. O Porto chama-se Iglesias e faz anos de noite de passagem de ano. Vejam só! Parabéns! Estávamos na década de 80, ouvintes! Estes são os GNR! Thank you.
just can't get enough. I just can't get enough. Hey! Fazendo as suas.